Bem-vindo, rapaziada, a mais um vídeo do Bonfa, beleza? Bom, dar uma voltinha aqui do turbão. Dá uma esticadinha ali embaixo, ali na num espacinho, numa pista que tem ali. É um lugar onde não tem casa, não tem nada, não tem perigo. O único perigo é os carros mesmo. Mas não tem pessoas, não tem pedestre, não tem nada. Um lugarzinho mais seguro. Então, rapaziada, bom, seguinte, bom, comprei um radiador novo. O radiador chegou já. Era um dos itens que eu nunca troquei desse carro, é o radiador. Ele chegou essa semana. Vou estar mostrando aqui na foto aqui. Paguei R$250 nesse radiador, comprei pelo Mercado Livre. E a semana que vem agora, hoje é domingo, semana que vem eu vou estar instalando esse radiador. Bom, aliás, vou pagar para fazer isso aí, né? Seguinte, comprei também, eu tava andando com a bomba original. Tá ali, ó, a bomba original Flex. Há 3 anos que ela tá aqui andando comigo, essa bomba Flex. E eu comprei uma bomba da Mercedes. Vou estar mostrando também aí. Bomba da Mercedes, marca Euro 12 bar. E eu vou estar colocando. Então nós tá andando com 0,9 de pressão de início, com uma 1,50. E depois nós vamos andar com, vamos ver, 1,2 kg, 1,3 kg, até 1,5 kg. Vamos vendo aí como é que vai ficar aí. Vem rapidinho. O carro tá gostoso. O Flávio afinou ele pra mim. O carro tá liso. Não que não tava antes, né? O André também deixou bem o carro, bem acertadinho, econômico, quando tava original. Mas aí eu peguei os bicos do Flávio e ele já tem o wide. Ele também entende, sabe fazer o trabalho. Aí ele pegou e fez o acerto pra mim. Colocamos os bicos, eu peguei dele, os Deca 80, passei os bicos pra ele. E tô curtindo o carro. Agora colocar a bomba praticamente. Aí finalizou. Fazer o último acerto, finalizou. Aí depois é só fazer trampo de personalização do cofre mesmo ali, das partes, das mangueiras, coisa tudo mais ali. Vai ficar muito show. Saiu um pouquinho aqui porque olha o movimento que tá isso aí. Não vai dar pra esticar, não. Não vai dar pra esticar. Agora acho que dá, vamos ver. Deu uma errada aqui na marcha. Ai, Corolla atrapalhou, Bonfa. Mas é isso aí, ó. O carro tá bem gostoso, o carro tá liso. Não tá gastão. Tá? Não tá gastão o carro. E vamos ver. Mas tá gostoso o carro tá liso, tá top pra caramba. Tá bem gostoso de andar no carro, bem lisão. Aí, uma voltinha top, hein? Muita coisa fazer nesse carro, cara. Tem que personalizar o porta-mala, que eu tô com uma caixa, uma corneteira com 2 de 12, 4, 2 cornetas, 2 tweeter. Não, 4 cornetas, 2 tweeter. E eu quero tirar fora isso aí, que eu quero personalizar o porta-mala. Mas também não quero perder o grave, então quero ver se eu faço alguma coisa bem legal para que eu não possa perder o grave desse carro aqui. Aqui, ó, os banquinhos do Jetta. É, só alegria. Essa iluminação eu vou mudar, tá? Pra mim, olhando aqui, fica legal. Só quem tá dentro do carro que vê que fica legal. Mas na câmera, parece que fica embaçado, ó. Olha lá. Ó, na câmera fica ruim, no celular fica ruim pra você filmar. Mas pra mim, olhando o olho nu, não é ruim, não. É legal, muito bom. Mas eu vou colocar outro tipo também que eu vou estar mudando aí, que eu vou mostrar aqui também,
o painel, o tipo de marcador que eu vou colocar aqui pra ficar aqui. Vamos aí. Aceleradinha. Ai, como eu sofro. Você pensa, vai acelerar, a molecadinha entra na frente. Legal, loteando aqui pra baixo aqui. Bem bom. O carro vem gostoso. O carro de primeiro ele vinha em 3.400 giro. Agora ele vem em 2.800, né? Então o Flávio acho que deu um pouquinho mais de ponto nele, alguma coisa assim. E ele ficou bem gostoso. E daqui uns dias vai ter outro acerto, tá? Daqui vai ter outro acerto aí com a bomba nova aí que chegou. Isso aí. Beleza, pessoal? Espero que tenham gostado do vidinho aí, dando uma esticadinha aí. Por hoje é só. Ah, vamos chegar a marca de 3.000 inscritos aí. Clica aí. Compartilhe o vídeo, deixe seu comentário, deixe o seu gostei aí e vamos fazer o canal crescer aí. Falou, pessoal? É, o negócio é bruto. Bem gostoso. Tava conversando com um amigo meu, falei assim, ah, eu não quero um monstro não, quero meu carro ficar legal pra me comprar pão, ir na padaria e tal. Aí ele disse, você tem um monstro e não sabe. Eu assustei. Falei, caramba. Mas vamos aí, ó. Dentro de condomínio tem que tomar muito cuidado. Ai, molecadinha de velotrol, de carrinho. Agora tem outra dúvida aí também, que eu não sei o que eu faço mais pro ano que vem. Se eu mando forjar esse câmbio, que eu acho que não tem necessidade, não sei. Ou vou colocar uma da Audi. Mas por enquanto é só. Beleza, pessoal? Forte abraço. E tudo de bom. Falou!